A garota que tava lá no banheiro com você, por acaso é da sua sala? Porque ela acha que eu passei de ano. Alguém deve dizer para ela que a gente tá no primeiro semestre. Você tá se achando, né? Eu não. Você nem vai imaginar o que foi que eu fiz com o Telo. Eu podia ter feito isso com qualquer outra pessoa, mas com ele não. Eu e a Camila. A gente se beijou, Daniel. E agora eu não consigo nem olhar para a cara do meu irmão. Você sabe o que significa ter que morar na mesma casa que ele, ver ele todos os Max, dias para. e não conseguir falar com ele? Você pode me chamar do que você quiser. Eu sou um filho da puta. Mas, cara, eu gostei. O pior de tudo isso é que eu não tiro ela da minha cabeça. E ela é namorada do meu irmão, cara. Max, dá pra você parar de falar, cara? O que é, Daniel? Você não queria saber? É muito pra você? Mas você sempre quis derrotar o Taylor, né? Você sempre quis ser melhor do que ele. Cala a boca que ele tá atrás de você, seu idiota. O quê? Levanta. Levanta, seu babaca. Ei, para. Mira teu irmão. Para, Taylor. Eu sei que você tá com raiva. Eu sei que você tem toda a razão de fazer tudo isso. Mas para e pensa. Ele é seu irmão. Para. Você sabia disso, Sarah. Ela só não bota a culpa pra cima dela, não, tá? Ela não tem nada a ver com isso. Responde, Sarah. Você sabia? Sim, eu sabia. Claro que você sabia. Você é a melhor amiga dele, não é? Só eu que não sabia de nada. Não entendi por que a Camila tinha terminado comigo. Por que meu irmão não queria mais falar comigo. Taylor, Não fala nada, Sarah. Não fala nada. tenta se acalmar, por favor. Eu sei que ele errou. Para. Eu disse pra você não falar nada. Só vai piorar tudo, Sarah. Então me deixa. Eu quero ficar sozinho. E você, faz o favor de não aparecer na minha frente. Taylor, espera. Me deixa, Sarah. Taylor, por favor. Eu não quero falar com você, Camila. Você é a única pessoa que eu não quero falar agora, então, por favor. Me deixa. Eu esperava isso do Max, mas não de você, Camila. Eu tinha bebido um pouquinho. Eu tava com muita raiva de você. Você sabe o quanto eu te amo. Agora eu sei o quanto você me ama. Pra ser capaz de ficar com meu próprio irmão. Você deve me amar muito, né? Taylor, por favor. Me esquece, Camila. Estar contigo. Es como tocar el cielo con las manos. Con el sol de un primer día de verano, como en un cuento, estar contigo, estar contigo. E você? Tá tudo bem? Eu sabia que isso não ia ficar desse jeito. E ele tem a mão pesada pra caralho. É, eu tô vendo. Posso te pedir uma coisa? Vai atrás dele. Não deixe ele sozinho, não, por favor. Max, você escutou? Eu acho que não é uma boa ideia, não. Eu também acho que não. Por que ela tem que ir atrás dele? Sem DR, tá, Daniel? Por favor, isso não é hora. Por favor, Sarah, vai atrás dele. Não deixe ele sozinho. Tá, tudo bem. Mas promete que vai pra casa, tá? Vai cuidar disso, porque tá sangrando muito.
Neil, vou atrás dele. Mas qualquer coisa me liga, tá bom? Não se preocupa, não. Daqui a pouco pare de sangrar. Então tá. Daniel, leva ele pra casa, tá? E me liga quando vocês estiverem lá. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the tunnel closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? Cause I don't wanna say goodbye. Até quando você vai ficar aí escondida? Por que você não me escuta, hein? Eu disse que queria ficar sozinho. Fala sério. Como é que você sabe que eu tô aqui, hein? Pelo menos o vento tá ao meu favor. Eu acho. Vai ficar aí, é? Acho que sim. Aqui tá mais seguro do que perto de você. Você não queria que eu viesse atrás de você, então vai que eu saia daqui e leve um murro, feito Max. Por acaso você merece levar um murro, feito Max? Não, eu acho que eu não mereço não, mas gato escaldado tem medo de água fria. Você procura qualquer motivo pra me acusar de algo, então... Eu prefiro ficar de olho em você daqui. Fala sério, Sarah. Dá pra parar? Só não fala nada, tá? Eu não quero que você fale nada. Eu só quero ficar em silêncio. Por favor. Você não vai jogar uma pedra em mim, vai? Fala sério, Sarah. Você não leva nada a sério, né? Você tá errado. Eu levo você a sério. Você que nunca percebeu isso. Agora é a minha vez de dizer, não fala nada. Por favor. Quis me escutar, faço de tudo pra você perceber que amo você. Coração tá pedindo pra ter você aqui, porque só o teu sorriso pode me fazer feliz. Tenho tanta coisa pra viver ao seu lado e você é que me completa, eu preciso te dizer. Prometo te amar
cuidar de você. Eu dou minha vida pra não te perder. Prometo te amar, te dar todo amor. Eu roubo as estrelas se preciso for, pra te ter aqui perto de mim. Então, alguém confirmou? Não, até. Olha só, eu não vou dizer que eu não gostei da ideia deles não virem. Pelo menos eu tenho você só pra mim. Bia, o que você tá fazendo? Eu já te disse que eu gosto da Sarah. Não quero magoar você. Só aproveita. But it's too late now. I remember you and me. And how careless we yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, drop. Tenho a impressão que você tá me evitando. Nick. Olha, não precisa ficar assim. De manhã eu queria falar com você, mas você saiu correndo. Desculpa, Max. Eu tava atrasada. É isso mesmo? Ou você só tá querendo me evitar? Você não tem culpa, Nick. A culpa foi minha. E eu bebi um pouco demais. E eu peço desculpa. Você sabe que não é isso. Não foi você que começou, fui eu. Só que eu me aproveitei da situação. Max, eu preciso trabalhar, tá? É melhor. Nick, espera. Por favor. A gente se conhece já faz um tempão. Por isso mesmo. Eu trabalho pra seu pai. A gente é diferente um do outro. Isso não importa, Nick. Mas pra mim importa, Max. Eu não sou assim. E por a gente se conhecer... E eu trabalhar pro seu pai. Eu não deveria ter feito isso. Eu também sei que você gosta de outra garota. Então é melhor a gente não se falar mais por um tempo. Pelo menos até isso passar. Como assim? Como a gente não pode se falar? Você trabalha aqui em casa, a gente se vê todos os dias e... Eu gosto de conversar com você. Eu gosto de você, Max, e agora você também sabe disso. Então eu não posso mais ficar aqui. O quê? Eu não vou deixar você fazer isso. Você não pode sair daqui, Nick. Desculpa, Max, mas eu já decidi isso. Eu vou falar com meu pai. E eu não vou deixar isso acontecer, Nick. Você não vai sair daqui por minha culpa. Não é por sua culpa, Max. É por causa de mim. E se você falar pro seu pai, eu vou ficar com mais vergonha do que eu já tô. Por favor. Se você não quer que eu fale com meu pai, então fica. Por favor.
desculpa, Max, mas eu já decidi. Nick, por favor, me diz o que eu posso fazer pra você mudar de ideia. Fica bem, tá? E se cuida. Nick. Eu preciso ir, Max. Nick, eu não posso deixar você ir, Nick. É melhor assim, Max. Depois do que aconteceu, eu preciso te esquecer. E a única coisa que eu quero agora é ficar longe de você. Me desculpa. Well, I just heard the news today. It seems my life is gonna change. I close my eyes, begin to pray. Then tears of joy stream down my face. Where lungs were open under the sunlight. Welcome to this place. I'll show you. We're the ones wide open.
Well, I just heard the news today. It seems my life is gonna change. I close my eyes, begin to pray. Then tears of joy stream down my face. We're lost while come.